Alô, boa noite, pessoal! Estamos aqui diretamente da Praça da Prefeitura com nossos amigos da Bebê Comunidade, com nossos amigos Cine Solar, e estamos aqui diretamente da Casa Verde. Da Casa Verde é um trabalho muito grande que não está aqui, mas vai rolar por todo esse Brasil. Ai, velho, que calor! Ai, velho, eu concordo. Mãe, eu estou com calor. Pai, nossos vizinhos têm teto verde, talvez eles possam nos ajudar. Então vamos lá. Ana, vocês têm teto verde? Sim. Porque nessa casa tem um calor insuportável, vocês podem nos ajudar? Sim. É que a gente sentia muito calor e muito frio. Aí a gente tomou uma decisão de fazer o teto verde. Filha, você pode pegar o manual de instrução para nós? Muito obrigada. Muros e paredes de alvaria existentes. Estrutura principal de madeira maciça. Chapa de comprensado naval. 10 centímetros de terra, gramas e temperos. Placa de isolante térmicos. Eu vou preparar a terra. E eu vou pegar as minhocas. Agora que a terra está pronta, a gente já pode começar a plantar. Vamos. Vamos capinar tudo já. Vamos limpar tudo. Estou preparando esse veneno aqui para botar lá na plantação, fazer crescer tudo bem rápido. Eu acho que eu compro aqui nessa barraquinha aqui. Dá uma banheira, pô. Tá uma merda. Tá ruim, hein? O que tem disso aqui? Não tem gosto nada. Eu cultivei bastante com bastante produtos tóxicos. Eu misturei bastante produtos assim para a planta crescer mais rápido, bonita, assim, vistosa em menor tempo. Mas daí fica ruim, hein? Daí fica uma merda. Quanto que tá a maçã? R$2,50. Comprei. Tá muito bom essa maçã, muito bom. É orgânica? Sim. Está muito boa. Ô amigo, vem aqui comer, esse produto tá muito bom, é orgânico. É mais barato. Dá uma saída. É barato. Olha aqui, mas não passa fome. Coisa que tem uma gota do ali. Viu? Está sem veneno porque é orgânica. Aquilo aí tá uma merda. Aquele de lá está com veneno, esse está orgânico. É bom? Esse é mais barato? É. Fia, tu tem que melhorar essas tuas notas, meu amor. Tu não pode reprovar de ano. Ah, amanhã não consigo estudar. Mas tem que ver se consegue entrar alguma coisa com a cabecinha. Oi, de casa. Oi, boa tarde. Boa tarde. Mãe, tem gente! Vocês sentem? Vem me atrapalhar quando eu tô no meu serviço. Boa tarde, vizinha. Boa tarde. Boa tarde. A gente é do Cine Solar e a gente gostaria de falar hoje sobre os banheiros das pessoas, como elas usam. E a gente gostaria de saber como é que vocês usam o banheiro de vocês. o normal, o seco. Tá, nós usamos o banheiro normal com vaso, descarga, pia. A gente gostaria de saber se vocês conhecem o banheiro seco? Não, nós usamos o normal mesmo, é bem normal. O banheiro seco é aquele que você não polui o ar, não polui os mares e além de tudo é econômico. Não, não, mas eu não quero isso daí, vou gastar dinheiro, já tenho um monte de dívida e conta pra pagar, não quero. Não, mãe, espera, vamos ver como que elas vão fazer. Como se faz esse banheiro, como a gente utiliza ele? É bem simples, vocês cavam um buraco atrás da casa, daí vocês quando fazerem a necessidade, vocês fazem um piniquinho, daí vocês põem lá dentro do poço. E aqueles adubos vocês podem usar para a horta e também para várias coisas. Aí quando vocês forem plantar saladas, tomates, algumas coisas, vocês crescem mais rápido, por causa do adubo caseiro. Crianças, venham aqui, faz favor. A partir de hoje nós vamos fazer um banheiro seco. Cumprimenta para não ser muito tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Hoje nós vamos aprender a fazer um banheiro seco. É. A gente fica muito feliz de ouvir isso de vocês e eu creio que a natureza iria agradecer vocês pela colaboração. Nós que agradecemos. Então, muito obrigada. Obrigada. E daqui um tempo depois a gente volta de novo para saber se vocês estão fazendo as coisas direitinho, tá bom? Tá bom. Obrigada. Tchau. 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 Sempre. Tchau. Gratificante. Sol. Alegria. Meio ambiente. Ciência. Legal? Ai, eu não sei. Alegria. Gratidão. Amor. Companheirismo. Saúde. Paixão. Amizade. Felicidade. Diversão. União. Florestas. Harmonia. Alegria. Diversão. Sustentabilidade. Eletrizante. Não sei não. Amizade. Pode crer. Felicidade. Felicidade. União. Comunidade. Paz. Obrigado. Fantástico. Cine Solar!